EcoSport 2016, motor Sigma 1.6. Qual o problema dessa garota? Motor de arranque. Não é que o motor de arranque não funciona, ele funciona, só que porém ele continua atracado. Tem que pisar na embreagem, vira a chave e dar na partida. Olha o barulho que o carro tá fazendo. O cliente falou que outro mecânico condenou o motor, já queria abrir o motor. Mas o problema aqui, ó, arrancar fora aí, galera. Motor de arranque na bancada aqui. Eu vou acionar ele. Ele não volta. Aí tem que empurrar com a mão. Ele teria que atracar, rotacionar. E depois que o motor entrar em funcionamento, ele voltar. Ele vai, rotaciona e volta. Atraca, desatraca. E ele não tá voltando, ó. Tá vendo? Aí fica aquela barulheira toda lá. Aqui não vai precisar trocar peça não, ó. Que o porta-escova tem bastante carvão, escova de grafite. O automático tá atracando. O problema todo é isso aqui, ó. Tá vendo? Que tá grosso, encrostado. Aí isso faz que ele tenha atrito. Aí ele não volta. Aí é só lavar tudo, engraxar. E ele volta a ficar normal de novo. Agora o funcionamento dela é correto. Já no lugar, vou dar partida sem barulho.